alegria de serem um povo que caminha, um povo que não fecha os ouvidos à voz de Deus, mas também nas horas da dificuldade, da provação, sabe ser o povo do desterro, como tu, Maria e Jesus fizeram. Nós te pedimos que neste mundo, onde não temos casa fixa, a nossa morada não está aqui neste mundo, a nossa morada é o céu, nós te pedimos, São José, intercede por todos nós, para que o nosso olhar esteja sempre orientado para os bens que não passam, os bens eternos, e que cada um de nós lute e trabalhe para poder ter no céu uma casa que não tem só cinco hectares, né? Mas vai ter o coração de Deus para morar. E Deus é infinito, não tem limites. Que Deus abençoe todos vocês.